Okay, here we go. Focus. Speed. I am speed. One winner. 42 losers. I eat losers for breakfast. Breakfast? Maybe I should have had breakfast. A little brekkie could be good for me. No, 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 stay focused. Speed. I'm faster than fast, quicker than quick. I am lightning. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês um DIY muito legal. Eu vou gravar esse vídeo em partes, porque mais um ano eu vou fazer a festinha do meu filho, então eu vou fazer toda a decoração. Esse ano, gente, vai ser minimalista, tá? Não tem muita coisa que eu vou fazer assim pra enfeitar a festinha dele de aniversário, né? Mas eu quero mostrar pra vocês e vocês vão gostar, gente. Vai ser um DIY bem legal, eu espero que vocês gostem e vai ser minimalista, tá bom? Porque vai ter, assim, poucas coisas, mas vai ficar muito legal, tá? Então eu vou mostrar agora pra vocês o tema que eu vou fazer do aniversário dele. E eu já vou mostrando pra vocês agora os arquivos, tá? Que eu baixei no computador. E depois eu vou mostrando pra vocês como eu faço a impressão. E, enfim, daí eu vou mostrando aí tudo pra vocês, mas é bem legal e bem fácil, tá, galera? Então eu vou mostrar aí pra vocês agora, tá bom? Bom, pessoal, então eu já tô aqui na tela do meu computador, tá? E o tema desse ano, gente, vai ser dos carros, tá? Ele escolheu dos carros o tema da festinha de aniversário dele esse ano. O do ano passado foi dos Minions e do ano retrasado foi do Mickey. E eu já fiz vídeo, já gravei, então eu vou deixar aí nos cards pra vocês e também na descrição do vídeo pra vocês irem lá conferir, tá bom? Então, gente, ó, eu baixei essa imagem aqui, tá? Que é do Relâmpago McQueen. E depois, gente, eu vou imprimir em papel sulfite, tamanho A4, vou recortar e vou colocar na parede, tá? Na onde vai ficar ali os enfeites da festinha de aniversário do meu filho, tá? Então eu vou mostrando aí tudo pra vocês, ó. Então eu peguei o Relâmpago McQueen, peguei, ó, esse símbolo aqui, né, que é dos carros, eu também vou imprimir e vou recortar também pra colocar na parede. Peguei essas bandeirinhas. Peguei também o Mate, tá? Que é o amigo aí, né, do Relâmpago McQueen. Então eu peguei esses personagens, gente, e vou colocar na parede, tá? Já vou mostrar pra vocês, junto com a bandeirinha, tá? A bandeirinha, gente, deixa eu mostrar ela pra vocês, depois eu mostro como eu fiz, tá? Ó, essa aqui é a bandeirinha, né? Que eu procurei no Google, eu coloquei como bandeirola. Eu coloquei assim, bandeirola carros Disney. E aí apareceu esse modelo aí pra mim, tá? Além de outros. Esse aqui, gente, deixa eu dar um clique aqui. Eu peguei do site www.fazendo-festa.net. Só que é o seguinte, gente, eu entrei no site e o site não existe mais. Então, da onde eu peguei essa bandeirola... redirecionou para o site do Pinterest e aí eu cliquei e acabei fazendo o download aí da imagem, tá? É uma imagem que ela tá em tamanho bem grande, então dá para trabalhar bem nela, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui o que eu fiz. Eu coloquei a letra do nome do meu filho, tá? Então eu coloquei aqui, ó, a letra M, né? E essa letra M, gente, eu fiz no Photoshop, tá bom? Eu peguei lá aquele recurso que dá pra vocês colocarem as formas, né? E aí eu baixei essa fonte aqui, que é a fonte onde a gente escreve carros. A fonte é o Magneto, tá? A fonte chama Magneto. Então eu baixei e aí eu coloquei no Photoshop e fiz essa edição aqui. Coloquei a letra M e as outras letrinhas também do nome do meu filho, tá? A letra A, a letra T, a letra E, a letra U e a letra S, tá? Que é o nome Matheus.
Então, gente, o que, que eu vou fazer? Vou imprimir essas bandeirolas, além dos outros desenhos, né, que eu mostrei pra vocês aí, do Carros. Vou recortar e colocar na parede. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês aí, como que eu vou fazer, tá bom? Bom, gente, então pra fazer a impressão, eu vou fazer assim, ó. Eu vou clicar aqui na imagem, tá? Com o botão direito do mouse. Vou em imprimir. E já apareceu a janela aqui, tá? Gente, aqui, deixa eu até aproximar aqui pra vocês verem. Tá em ajustar imagem ao quadro, bem aqui embaixo, tá? Então, eu vou desmarcar essa opção, porque agora ele vai ficar com o tamanho certinho que é a da bandeirola, tá? Então, eu vou clicar aqui, ó, em imprimir. E vou mostrar aí na impressora pra vocês verem como que vai sair aí, tá? Bom, gente, ó, já imprimi, tá? Então, olha só como que ficou. Ela ficou bem certinha mesmo, do jeito que eu queria. E o site, gente, é esse aqui, ó. É fazendo-festa.net. Só que é o seguinte, como eu falei pra vocês, né? O site, ele tá fora do ar, então eu encontrei essa imagem aqui, mais fácil pra baixar, no Pinterest. Eu vou deixar o link, tá certinho aí, pra vocês baixarem, tá? O molde dessa bandeirola aqui do Carros, e aí fica mais fácil pra vocês, tá bom? E aí eu também coloco o nome da fonte aí na descrição do vídeo aí pra vocês. Agora, gente, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer a mesma coisa com o resto das letras e também dos personagens aí que eu mostrei pra vocês. E daí eu vou ensinar vocês como montar essa bandeirola, vai ficar super legal. E depois já mostro pra vocês como que ela ficou na parede, tá bom? Bom, gente, então é o seguinte, vocês viram que eu imprimi as imagens aí, né? E eu já tô colocando elas aqui no barbante. O barbante tá aqui, tá? Então eu já tô colocando elas aqui, ó, tá bom? Tá ficando super legal, gente. E agora eu vou mostrar pra vocês como colocar a bandeirinha aqui no barbante, tá bom? Gente, eu tô usando barbante, mas vocês podem usar fita de cetim, o que vocês tiverem na casa de vocês, tá? Então é o seguinte, gente, ó, tá aqui, tá? A bandeirinha, né? E tá vendo aqui, gente, bem onde tem o site? Então a gente vai fazer uma dobra, tá? Pra dentro e depois a gente vai colocar aqui no barbante. E pra ficar mais fácil, eu faço dessa maneira, gente. Eu viro o papel ao contrário, tá? E aqui eu faço a dobra. Por quê? Porque daí na hora que eu colocar o barbante, vai ficar mais fácil pra mim, porque eu vou usar o grampeador pra colocar essa bandeirinha aqui no barbante, tá? Se vocês quiserem colocar cola, tudo bem. Mas eu uso o grampeador porque é uma coisa assim que fica mais assim seguro, tá? Eu sei que não vai cair. E também é uma coisa muito mais rápida e muito mais prática, tá? Então vamos lá então, ó. Vou ensinar vocês aqui então, tá? Gente, é super fácil, tá bom? Não tem segredo nenhum, tá? Então é só dobrar aqui, tá vendo, ó? Tô dobrando toda essa parte aqui. E aí vocês vão alinhando, tá, gente? Vê se tá tudo certinho, tá bom aqui na linha, tá? E ó, super, super, super fácil, gente. Não tem segredo nenhum. E fica assim, uma decoração tão bonita pra aniversário. Vocês podem ver no vídeo que eu coloquei aí, tá? Do ano passado, que eu fiz assim na festa dos Minions, né? Que foi o tema de aniversário aí do meu filho ano passado. E ficou super legal, tá bom? Então, olha, gente, ó. Dobrei, tá? Dobrei. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou colocar o barbante aqui por dentro, tá bom? Então, ó, super fácil. Já vou colocar aqui do lado, tá? Pronto, gente. Já encaixou, tá? Já encaixou aqui. E eu, como eu falei, se vocês quiserem passar cola aqui por dentro, pode passar. Mas eu prefiro usar o grampeador, que fica uma coisa muito mais prática e muito mais rápida também pra gente tá fazendo essa bandeirola aí, tá? Então eu vou pegar aqui o grampeador agora, bom?
E é super fácil, gente, ó. Colocou aqui, tá? Aí vocês acertam direitinho. Ele tem que ficar com uma distância legal entre um e outro, tá? Então vocês medem aí certinho, pra ver se um tá na direção certinha aí do outro, tá certo? E aí, gente, vocês só vão grampear. Beleza, gente? Super fácil, né? E vocês vão ver depois, gente, como que vai ficar linda essa decoração na parede, porque eu vou mostrar tudo aí pra vocês, tá? Então, ó, gente, ó, colocou aqui, encaixou, tá bom? E agora, gente, ó, super fácil, tá? Pega já, grampeia, beleza? Então vamos fazer agora do outro lado, né? Porque a gente vai ter que colocar pelo menos aí uns 3 grampinhos aqui, pra ele ficar bem seguro e ter certeza de que não vai cair, tá bom? Colocou. Grampeou. Beleza, gente? Ó, vou colocar mais pra cá, porque agora a gente vai ter que colocar um no meio, pra ele ficar bem seguro. Então, na verdade, a gente vai usar aí uns 3 grampinhos. Beleza, galera? Se vocês quiserem grampear mais vezes, vocês podem grampear, mas 3 grampinhos aí já é o suficiente, tá? Então vamos acertar aqui pra ver se, né, se o barbante tá bem aqui dentro. E aí vocês vão e grampeia. Tá, gente? Super fácil, não tem segredo nenhum, tá? E olha só que legal, gente. Olha só que legal, tá? Agora, só virar e pronto, ó. Beleza? Tá certinho. E o grampinho nem vai aparecer quase. Tá, gente? Ficou super legal, né? Agora eu vou mostrar pra vocês aí como que ficou o resultado final aí das bandeirinhas antes de eu colocar na parede. Bom, gente, então é o seguinte, ó. Já coloquei, tá? Todas as bandeirinhas aqui no barbante. E olha só como que ficou, gente. Ficou muito legal, tá? Como eu falei pra vocês, aonde tem a letra aqui, que é a letra do nome do meu filho, eu fiz no Photoshop, beleza? Mas assim, gente, olha, eu vou falar pra vocês, se vocês não tiverem habilidade com o Photoshop, deixa pra lá, tá, gente? Vocês podem fazer essas letrinhas na mão mesmo, tá? Faz aí, recorta e cola, tá? Com cola aí que vai ficar do mesmo jeito, beleza? Mas eu fiz dessa maneira porque pra mim ficou assim bem mais fácil, tá? Então esse aqui foi o resultado final, tá? Das bandeirinhas aqui no barbante, tá bom? E depois eu já vou mostrar pra vocês aí como que ficou na parede, tá? Gente, outra ideia também aí, ó, que eu vou colocar na decoração da festa do meu filho, são esses carrinhos aqui. Então, gente, ó, isso aqui, são aqueles tubetes de M&M's, tá? Como eles são leves, então eu coloquei dentro feijão, mas vocês podem colocar arroz, pode colocar pedrinha, enfim, tá? Pra poder ficar bem fixo em cima da mesa e não cair, tá? Porque isso aqui é um enfeite de mesa. Isso aqui, gente, eu peguei, tá? No Google, uma bandeirinha, e aí eu imprimi, recortei e coloquei nesses palitinhos aqui, gente, que são palitinhos de dente, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha só que legal. E aí eu prendi com uma fita aqui. Esse aqui vai ser o enfeite de mesa da festa de aniversário do meu filho. Eu achei bem interessante pegar esses carrinhos e colocar junto na decoração, tá? E vai ficar uma coisa assim muito legal. E são coisas que eu tenho em casa, não precisei comprar nada, né? Essas bandeirinhas também vocês podem fazer na mão. Enfim, tá, galera? Se vocês não tiverem impressora aí, olha, gente, dá pra fazer muita coisa na mão mesmo, tá? Eu já fiz muita coisa e ficou, assim, muito legal, tá? Então, olha só, eu vou colocar isso aqui, então, na decoração de mesa, tá? E vai ficar super legal. E vocês vão acompanhar tudo aí no vídeo, tá bom?
Bom, espero que vocês tenham gostado aí. Vocês viram que ficou bem legal, né? Então, gente, dá pra fazer uma decoração muito legal, tá? Em casa mesmo, sem ficar gastando muito dinheiro aí. É, o que você vai precisar ter é só uma impressora, né? Ou mesmo se você não tenha, se você quiser fazer tudo à mão, fazer desenhos à mão, eu acho uma coisa assim muito legal também, vai muito da criatividade aí da pessoa, né? E eu acho que também fica uma coisa muito legal, tá? Mas se você tiver impressora, tiver como você imprimir essa decoração na sua casa, você faz a decoração da festa aí sem gastar praticamente nada, tá bom, gente? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like aí pra mim. E se você é novo por aqui, não deixe de se inscrever, porque toda semana tem novidades aí pra vocês no canal. E, ó, não esqueça de ativar o sininho pra vocês receberem as notificações, tá bom? Um beijo pra todos vocês e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!